Hey, fala aí galera, aqui quem fala é o Leandro com mais um vídeo. E hoje galera eu vou explicar uma coisa que eu vou fazer quando meu celular carregar. Está vendo o Gachaverse e o Gacha Studio? Exatamente, vou usar o Gachaverse para fazer uma nova série. Uma série bem top, só que vai demorar um pouco por causa que meu celular tem que consertar e tal. Quando ele consertar, eu prometo pra vocês galera que eu vou trazer a série. Essa nova série, vou até tentar fazer um trailer. Pode ser, galera? Valeu, falou e fui! Deixa o like! Falou, galera!